Esta calculadora estima o quanto a tecnologia pode deixar sua profissão em risco. Operadores de telemarketing, por exemplo, podem estar com os dias contados. Ela leva em consideração um estudo feito pela Universidade de Brasília, onde eles mapearam que 30 milhões de posições vão desaparecer até 2026. E são profissões cadastradas no CAGED do nosso antigo Ministério do Trabalho. Então eles reuniram um time de 30 especialistas em automação, recursos humanos, e eles, analisando todas as funções, o descritivo, chegaram em conclusões de qual percentual de automação de cada profissão. A aposta das empresas que se reúnem neste evento é ajudar a melhorar a economia do país. Com mais de 12 milhões de desempregados, o Brasil pode encontrar a solução para a crise justamente no mercado de tecnologia. Em aproximadamente 500 mil vagas em tecnologia em aberto. Esse déficit pode ser preenchido com a inclusão das pessoas e a formação das pessoas em TI, em cursos técnicos de tecnologia, e a gente tem levado isso como algo propulsor para a nossa economia, inclusive. Para o criador do aplicativo Waze, que ajuda motoristas a escapar do trânsito e conta mais de 115 milhões de usuários ao redor do mundo, o Brasil é um dos quatro maiores e mais atrativos mercados do planeta. O Brasil sozinho é um mercado enorme que se adapta rápido, provavelmente pelo caráter social das pessoas e pelo boca a boca. Eu diria para empreendedores internacionais virem para cá, porque é um mercado muito atrativo.